Bom, esse aqui é o meu timbre principal. Eu praticamente uso ligado o tempo todo durante as minhas músicas. Dessa maneira, eu estou usando o overdrive da Fire. Diferente do que a maioria dos baixistas usam, pensam no drive, eu tenho ele como base do meu som. Ele fica ligado o tempo inteiro, não só para destacar alguma parte, como algumas pessoas utilizam. Então, alguns baixistas. Então, nesse caso aqui, o som primeiro vai para o overdrive com muito pouca distorção, com muito pouco drive, com o drive praticamente fechado, só para dar essa sujeira. E depois ele vai para o bass pusher, naquela função clean que eu mostrei, para empurrar e shapear melhor o som. Eu uso assim praticamente o tempo inteiro e é o som que eu mais gosto. Assim, quer dizer, daí com o overdrive eu posso conseguir distorções desde o Get Lee, do Rush, até uma distorção mais carregada, tipo o Motorhead, por exemplo. Coisa meio... Só abrindo e fechando aqui o botão drive.